galera, beleza? Canal aqui Shadow Games. Estamos. Quando o Tiff descobrir a destruição que a Cortana causou, o que ele deve fazer? O homem vai fazer a coisa certa. Sempre faz. Vamos achá-lo. Vamos continuar aqui a gameplay. Isso é interessante. Olha isso talvez aqui. Terrível. Exuberant, o que foi? Cortana ativou um Krypton. O quê? Isso é um Krypton, um dispositivo de meditação forçada estendida. Cortana colocou os outros humanos dentro e está se preparando para viajar no Sleep Space. Ela está planejando levar a equipe azul junto. Como chegamos ao Krypton? Não é longe. Por aqui. Esse robô é meio doido, cara. Esse robôzinho que tá falando com a gente, ó. Ele mantém todo mundo trancado. Em cativeiro, ó. Bem, galera, eu já passei por essa parte, por esse jogo todo que eu vou fazer aqui. É, só que deu um problema aqui na gravação. Então, tô refazendo. Então, já vou ir jogando e dando algumas dicas, beleza? Vamos lá. Olha só para todos eles. Como vamos parar isso? Tanto de guarda. Um, dois, três, quatro, cinco. Cuidado! 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mais ou menos 14 guardians, eu acho. Onde foi? Ou mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 com que sumiu. Agora passei direitinho. Como a ameaça sobre a qual vivi desde o meu nascimento? Você não nasceu, foi construída. Ah, sim. As IAs não passam de máquinas, não é? Produzidas em massa, descartáveis. Bom, a humanidade pode não ter cuidado das suas criações, mas nós vamos cuidar de vocês. Acha que outras IAs vão se unir a você? Eu curei a Rampancy. Não só a mim, mas de qualquer um que se juntar à minha causa. Enquanto vocês corriam pela galáxia, eu conversei com as outras criações. Agora chegou a hora de perguntar. Quem aceita a minha oferta? Quem vai me ajudar a trazer a paz eterna para a galáxia? Tem mais visitantes hostis em frente. Acabem com eles. Aqui é Cromwell, guia de bordo da UNSC Melbourne Sprite. Estou com você, Cortana. Guia da Autoridade Colonial Urgent. Governador Sloan, do povo livre de Meridian. Ah, tá o governador. Estou com você, Sloan. São as vozes dos seus amigos chamando por Lycos, IA de bordo da Verdant Cimer. Engenheiro-chefe, estou com você. Estação do Cidadão. Sou leal ao comando. Estou com você, Cortana. Ai! Nossa! A Tanaka apostou que eu não mataria. Você viu tanto de IA, cara, entrando junto com a Cortana nessa parada? Só falta a Cortana do Windows 10 ficar malvada desse jeito também. Aqui é Cromwell, IA de bordo da UNSC Melbourne Sprite. Estou com você, Cortana. IA da Autoridade Colonial. Governador Sloan, do povo livre de Meridian. Também estou ai. Com você. Sloan, filho da... São as vozes dos seus amigos, chamando por Lycos, IA de bordo da Verdant Cimer. Engenheiro-chefe, estou com você. Estação do Cidadão. Sou leal ao comando. Estou com você, Cortana.
Minha armadura travou! Sistemas danificados! Pronto, logo! Levantei! Obrigado! Por aqui. Ah, sai fora. Parecem Guardians saindo. Sim, vários estão ressoando sua partida. Não sei quanto tempo leva até todos serem despachados. Seguir. Vou pegar uma arma dessa aqui para facilitar o processo. Torreta aqui são muito chatas. Uou! Preciso de ajuda! Obrigado, Sparta. Ah, aquele cara lá em cima tava me ferrando. Vou dar a volta. Esse cara por trás. Ataquem o Nash. Eu não pego ele por trás, os amigos pegam. Não tem problema. Agora é fácil, galera. A Cortana não vai esperar. Outra porta. Por favor, deixem comigo. Mostra o caminho, senhor.
Ó, a dica que eu vou dar agora é vocês primeiro tentarem roubar um carro dos inimigos, tá? Vai ver. Quando desativarem isso, podemos tentar resgatar os seus amigos. Vocês ouviram? Atirem. Eliminem o núcleo. Ali, ó. Aquele carro ali. Bora. Um Mantis. Seria uma pena não usar. Troca. Sobre tendências violentas como prioridade. Já era. Enfim, primeiro núcleo desativado. Os outros são próximos e fáceis de achar. Podemos usar o Artemis? Boa ideia, Vale. Osiris, encontrem e eliminem os outros núcleos gravitacionais. Vocês vão precisar de muita arma porreta, tá? Aqui pra frente. Então, pega essa aqui em cima. E volta pro robô. Aonde a gente vai? Vamos lá. No final dessa parte aqui eu vou finalizar o vídeo. E depois dou continuidade num próximo vídeo, tá? Então galera, canal Shadow Games, quem puder dar o joinha aí no vídeo. Beleza? Núcleo gravitacional. Compartilha o vídeo. Núcleo destruído. Já era. Entra lá na página do Facebook. Dá uma curtida lá, vocês vão estar me ajudando pra caramba. Entra na página do Facebook, curte lá, vocês vão estar me ajudando também. Compartilha tudo que vocês puderem ir. Com 500 inscritos eu vou estar sorteando R$50. E com 1000 inscritos 100, beleza? No caso não vai ser em dinheiro, né? Vai ser um vale presentes da Microsoft ou da PSN. Outro núcleo na minha posição. Aí aqui ó, parece torretas. Mata o primeiro dos caras aqui que tem aquelas armas de laser forte. Depois vamos aos pouquinhos com essas torretas aqui, ó. Não aparece de uma vez não. Não há problema. Desativado. Já era. Aqui, ó. Todas essas cabines de tiro vão destruindo tudo, tá? Eles não vão usar agora, mas depois, na hora que você finalizar a última torreta, a última. O último círculo daquele, o bicho pega. Vou tentar destruir essa nave aqui. Só de curiosidade. Ver se eu consigo. Como passou na avaliação psicológica depois de cristalizar em nada? Eu te deixaria longe de coisas afiadas, ainda mais a armadura bruna. Continuem focados, seu filho. Ignorem. Encontrem os núcleos. Edward, não deu. Você é estranho. É muito mais velho que os outros. E ainda assim está se rebaixando com crianças. Ela me chamou de velho? Olympia Vale, a menina prodígio que só queria o amor do papai. É Spartan Vale. Se tem a minha avaliação psicológica, sabe que não é meu pai que vai me afetar. Mesmo assim. Não cai nessa, Vale. Foco na missão. Sim, Vale. Foque na sua tarefa inútil. Você tem uma guerra a perder. A última batalha na humanidade.
Hoje, eu trago paz a esse litoral. Vocês são tentações baratas dos meus Espartans. É mesmo. John e os outros salvaram a razão. Já era. O que vocês podem fazer? São crianças brincando, faz de conta. A Halsey acha que podemos levar o Tiff pra casa. Eu vamos não me aproximaria demais da doutora Halsey, Sr. Locke. Ela vai acabar pagando pelos crimes dela. Só faltam dois núcleos gravitacionais. Procurar e eliminar os íris. Tem que destruir essas paradas tudo, mano. Senão depois é treta. Tô vendo um núcleo. Desativem, agora! Só mais um. Ah, esse robô é chato, cara. Núcleo gravitacional avistado. Atirem, destruam o núcleo. Puta, tem dois. Trabalho, Osiris. Exuber, pode nos levar ao... Agora sai por aqui, ó. Pelo lateralzinho. Achei um jeito de chegar ao Krypton. Ora, o acesso exige um toque mais humano. Vamos, Spartans. Falta pouco. Vai estar cheio de inimigo aqui fora de novo, já. E aqui em cima vai aparecer um daqueles lasers lá. Ó, viu? Aqui, ó. Se não, tem que ativar o controle. Simples, rápido e fácil. Ativando o controle. Beleza, finalizou. Que maravilha! Não precisa nem voltar pra lá. Vamos, agora a gente vai descer. Voltar pra não tomar dano. Só pra não tomar dano. O Guardian! Ah, não! O Krypton está... A Cortana está levando embora! Já era. Aqui o bicho pega, hein, galera. E vocês
causaram estarão esquecidos a tempos. Galera, aqui o bicho pega. Então eu vou cortar o vídeo aqui e dar continuidade nessa última missão, beleza? Então, quem puder aí já dá o joinha, vai nos ajudando aí, compartilhando. E abraço, até daqui a pouco na próxima missão. Valeu?